A peça prendeu a atenção do público por aproximadamente uma hora. A Paixão e Morte de Cristo é apresentada há 22 anos pelos alunos da PAI, a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Francisco Beltrão. É o momento de nós pararmos, refletirmos, evangelizar e também das pessoas conhecerem um pouco mais das habilidades, dos talentos e das capacidades que os nossos alunos com deficiência intelectual e motora têm. A peça já é tradicional aqui em Francisco Beltrão, mas todos os anos ela é realizada na escola, que fica no bairro Água Branca. Este ano, pela primeira vez, ela foi realizada na Praça Central. Sempre apresentamos na APAI, mas somente para um público mais restrito e até pelo local ser longe, né, dificultava um pouco das pessoas irem. Em cada fala, a cada período, um toque especial dos alunos que iniciaram os ensaios ainda em fevereiro. A peça inicia na ceia com a instituição da Eucaristia. Tomai todos e comei. Este é meu corpo. Em seguida, o momento em que Judas trai Jesus. Dá um beijo de traição no seu rosto. E diz, Rabi, mestre. Logo após a prisão, o momento em que Jesus é apresentado ao governador Pilatos, o caminho do Calvário, em que cai carregando a cruz e a crucificação. Hoje mesmo estará comigo no paraíso. Ao final, a ressurreição, em que Jesus passeia entre os participantes, mostrando que está vivo e acessível a todos. Disse-lhe, este é o meu mandamento. Ele é o centro da nossa vida. Ele cuida de nós. Para Sidney, que interpreta Jesus, a peça é mais que uma encenação. Sinto uma paz no coração, um amor profundo no coração. Levando a palavra de Jesus, né? Levando a palavra de Deus também. A peça emocionou quem veio para assistir ou quem apenas passava pela Praça Central durante a apresentação. Maravilhoso. Se destaca os meninos aí, né? Sim, muito. Então, de parabéns. Muito lindo, gostei muito. Emociona, né? Emociona, sim. Eu acho que isso aqui é maravilhoso. Olha aí, ó. Palmas. Eles merecem, todos.